Olha aí, pessoal. Chegou a melhor hora agora do lanchinho. A minha coca, 0. Já começou a distribuir. Daqui a pouco a gente já pode tirar a máscara. Um voo tranquilo. Só eu e a filha aqui, ó. Mais ninguém. Vamos ver, né? Anunciou biscoitinho de polvilho. Ela tá trazendo, pessoal. Aqui, ó. Servindo. Eu vou pegar no outro carrinho e a Coca Zero, tá? Só um minutinho. Tá bom. No outro carrinho é que tem a Coca Zero. Olha aqui, ó. É daquelas pequenininhas, pessoal. Copinho com gelo. Olha aqui, ó. Que delícia. Vamos esperar. Quis chover um pouquinho na subida. Eu filmei mostrando, né? Mas agora aqui é sol. Só sol e nuvem, pessoal. E o céu, né? Olha aqui, ó. Tranquilo. Olha, o pessoal tá muito passando. Daqui a pouco tá chegando. Bandejinha que fica ali no refrigerador, aí depois ela traz. Aqui, ó. Vamos esperar ela trazer o quê? Olha aí, pessoal, acabou de chegar aqui, ó. A minha é 0 e também, ó, um copozinho com o nome aqui da empresa, pessoal. Maravilha. E agora, depois que ela distribuir o refri, né? Aí ela vai vir com os biscoitinhos, bolinho. Não sei ainda o que é que eu vou pedir, né? Obrigada. Aqui um guardanapo. Tá escrito aqui, pessoal. Obrigado, vocês fizeram a gente voar. Azul, melhor do mundo. Olha que beleza. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Ela ali tá distribuindo já. Vamos ver. Não sei quantos são. Não sei o que é que eu vou querer, ainda não chegou aqui. Só quando. Bolinho, balinha também? Eu quero, bolinho e balinha. Olha aqui, ó. Ela foi pra lá e depois veio pra cá. Vai querer o quê? Ah, eu quero de cada também. Vou tirar aqui, pessoal, que já vai servir mesmo. Fica difícil. Senhora. Pode ser um de cada ou não? Ah, eu quero um de cada. Olha aí, pessoal. Vamos ver, né? Olha, pessoal. Aviãozinho, jujuba. Olha que delícia. Bolinho de bacia. Goiabinha, pessoal, integral. Aqui, ó. Tá bem apertadinho, mas dá pra mostrar. Caiu alguma coisa aqui. Caiu. Biscoito. Foi. Eu já volto, pessoal. Caiu aqui embaixo, já volto. Deu trabalho, pessoal, pra pegar aqui um polvilhozinho, ó. Caiu embaixo aqui da poltrona. Que é tudo bem apertadinho aqui, ó. Olha aí, ó. Beleza, pessoal. Já tava com fome. Eu tomei café muito cedo, de madrugada. E agora, abre aí pra gente dar uma olhadinha. Olha as unhas da filha, como são bonitas. Mostra aqui. Olha, pessoal. Ela que faz essas unhas, ó. Eu quero uma unha dessa. Abre aí, ó.
E aí, para eu comer o meu, vou ter que desligar, né? Mostra aí o bolinho. Olha, pessoal. Mostra aqui. De perto. Olha que delícia. Vamos começar pelo bolinho, pessoal. Né? Eu vou ter que desligar agora. Olha aqui, ó. O pessoal aqui tudo já fazendo lanchinho. O carrinho parou bem aqui do lado, mas só de carro. É isso aí, pessoal. Daqui a pouco eu volto. Já dei uma mordidinha aqui no bolinho. É de laranja, pessoal. Uma delícia aqui, ó. Tem que comer. Cuidado aqui, senão escorrega. E eu, ó, coloquei a máscara aqui para não ter perigo de perder. Já estava solta aqui na cadeira, na poltrona. Olha aí, pessoal. Polvilho. Aqui, ó. Delícia. Bem, pessoal, bem sequinho. Muito bom, né? No Rio de Janeiro tem um polvilho Globo, né? Quando eu vou para o Rio eu compro. Uma delícia, ó. Ó. Copinha. O último voo que eu fiz não deu lanche não. Não sei se é porque esse daqui, né? É um avião. Não, né? Não sei não, mas adorei, pessoal. Tô adorando aqui a viagem. Vou abrir a goiabinha. Daqui a pouco eu volto. Tá ficando aqui, ó. Melamelo. Tá bom, pessoal. Agora eu abri a goiabinha. Vamos experimentar, pessoal, essa delícia aqui, ó. Muito bom, pessoal. O melhor de todos, eu perco o polvilho. Olha a goiabinha aqui, ó. Uma coquinha, um bolinho de laranja. Eu estou ouvindo uma musiquinha. Alguém está ouvindo música aqui dentro do avião. Espero que não saia aqui do vídeo. Olha aqui, ó. Todo mundo na merenda, pessoal. Tá difícil de virar, mostrar ali à frente. Eu tô com cinto. Agora há pouco tava balançando, né? Há bem pouquinho. Ele tava. O pessoal ali, ó. Delícia. E as lumpinhas eu vou deixar pra depois, porque tem hora também, né? Daqui a pouco ela vai passar recolhendo aqui. Quem comeu, comeu. Quem não comeu, vai poder ficar depois melando aqui. Aqui, ó, mais um pouquinho. Muito bom. Adorei, né? Esse daqui. Muito gostoso, novinho, olha, bolinho de laranja. E, ó. Muito bom. Ela continua lá, ó, servindo. É muito grande esse avião. Muita gente pra servir. Vamos pegar outro aqui. Caiu, pessoal. Deu trabalho para pegar aqui o polvilho aqui embaixo. Eu vou comer o meu bem rapidinho para pegar o daqui.
bem, pessoal. Ficar aqui terminando, finalizando aqui o meu lanche, né? Daqui a algumas horinhas a gente tá chegando em São Paulo.